fogueira é uma tradição indiscutível nos festejos juninos e homenageia 3 santos. São eles Santo Antônio, São João e também São Pedro. Professor, qual a importância de manter a tradição da fogueira? Olha, a tradição é o seguinte, nós nordestinos, da Bahia até o Maranhão, a gente tem que ter orgulho de ser nordestino. Então faz parte da nossa religião católica, cristã. São Pedro, né, é o último santo. A palavra, o nome dele vem de pedra, que quer dizer uma pedra fundamental, ou Petrus, que é em latim, né? E ele foi o primeiro discípulo que Jesus chamou, né? O nome dele é Simão, né? E nós temos que manter essa tradição nordestina que eu amo de paixão, cara, é sério, eu amo de paixão, eu até me emociono às vezes, né? Não, tomara que não seja hoje. Professor, todo ano o senhor mantém a tradição, acender a fogueira, e apesar de nós estarmos vivendo essa crise pandêmica, que vem desde o ano passado, ainda assim é preciso manter a chama acesa? Isso, literalmente, como você falou, a chama, né? E a gente tem que manter. E aí nós já conversamos hoje ali, né? Que no ano que vem, se Deus quiser, a gente já vai estar comemorando aqui em Bom Santo, Chapadinha, São Luís, qualquer lugar do Nordeste, se Deus quiser. E o senhor se envolve, né? Fica caracterizado aqui com o chapéu de palha, a camisa, o short, enfim. Pois é. A gente tem que manter a tradição, cara. Todos nós nordestinos, nós temos que ter orgulho de ser nordestino. Eu adoro, é sério. E aqui todo mundo é envolvido, família inteira. Todo mundo é envolvido, cara. Mas a gente tem que ter orgulho de ser brasileiro, maranhense e nordestino. Isso aqui é lindo, cara. Eu me emociono, cara. Eu não quero chorar porque eu acho que eu já chorei hoje. É brincadeira, brincadeira. Pois é. E, portanto, aqui falamos com o professor Obadé. Todo mundo conhece no município. Diretor, já estou me aposentando como professor diretor, do estado do município. Diretor também. Já fui diretor. Tem uma cultura elevada, muitos conhecimentos. Agora nós estamos na residência aqui do seu Pedro da Graça. Ele que reside justamente aqui no bairro Bandeira. E olha só aqui a fogueira que ele fez. O pessoal aproveitou para assar um frango, uma carne. E nós vamos conversar com ele. Seu Pedro, há quanto tempo o senhor já faz a fogueira? 19 anos. E há 81 anos que eu moro aqui. Nasci e me criei aqui, nunca saí daqui. Eu convivo até hoje aqui com minha família. Aí faz a fogueira e também tem a reza para homenagear o santo. Tem a reza todo ano, toda noite. 9 noites de reza. Abençoar as famílias. Abençoar a família. Eu sento aqui na porta às vezes para ficar olhando a fogueira. Nós ficamos aqui, todo mundo. Terminou a reza, a gente fica aí. E quando se fala em São João, em tradição junina, nós não podemos deixar de fora, não podemos deixar de citar a ex-vereadora Lélia Mello. Ela que sempre gosta desses eventos alusivos. Estamos passando por um momento de crise pandêmica ainda. Mas ainda assim, a gente não pode deixar de celebrar esses momentos de alegria, de prazer, junto com os seus familiares. Não deixo de fazer as minhas fogueiras em homenagem ao santo. E como eu gosto de estar na organização desses eventos, por mim eu estaria cantando, tocando ao vivo, mas devido à pandemia a gente não pode fazer. Mas eu juntei a minha família e a gente se reuniu fazendo as comidas típicas para comemorar o dia de São Pedro. Uma coisa que nós gostamos muito, eu gosto muito, muito de fazer esses eventos. E é uma alegria de estar reunido aqui com toda a família, porque ninguém pode trazer mais amigos, tem que ser só família mesmo. Enquanto a Lelé vai falar aqui dos produtos que nós temos aqui na mesa, eu quero que o nosso cinegrafista vá filmando na medida que ela vá falando aqui sobre os itens. Começando aqui, o que nós temos, Lelé? Aqui nós temos, aqui é o bolo que vai simbolizar São Pedro. Aqui é canjica com canela, outra só, canjica. Aqui é o mousse, aqui é o pé de moleque, o mingau de milho, feito pela Lelé mesmo. Aqui é o arroz, tipo arroz cuchá, baião de 2. Aqui
é omelete em cubos, farofa, para comemorar com minha mãezinha ali que está quase completando 90 anos e ela sempre participa da alegria. A gente com cuidado, porque a idade já está vacinada, mas a gente tem muito cuidado para preservar ela ali, para não acontecer o pior. A gente sempre está com ela, para onde a gente vai nessas folias, a gente leva ela. Portanto, aqui agradecemos a atenção da ex-vereadora Lelé Melo. E não esqueça de se inscrever na TV Outro Nível, ativar o sino para todas as notificações, deixar o seu like e fortalecer a nossa emissora. Um grande abraço e até o próximo encontro.